Graça e paz, amados irmãos e irmãs. Dentro de alguns instantes, daremos continuidade ao terceiro dia do primeiro módulo da campanha de orações 60 dias para recomeçar. Sendo que neste primeiro módulo, estamos tratando do assunto promessas para um ano novo. E rapidamente, fazendo um breve resumo aqui, eu queria falar que no primeiro dia falamos sobre rebobinando. Sim, rebobinamos para entender como é que foi o início de todas as coisas, como Deus iniciou a sua obra. No segundo dia falamos sobre renascer. Foi um dos dias mais impactantes que Jesus, testemunha viva, sentou ao lado de Nicodemos e falou todo o propósito sobre o renascer. Renascer através das águas e o renascer através do Espírito Santo. E o chamado que nós temos para o início desta campanha... Graça e paz, amados irmãos e irmãs, estamos retornando para darmos continuidade ao terceiro dia do primeiro módulo, 60 dias para recomeçar. O nome dessa primeira campanha, deste primeiro módulo, né? Promessas para um ano novo. Tudo, todo começo é diferente. Um novo ano também é assim. Ele pode começar devagar com expectativas e planos que são sonhados ao longo dos meses que antecedem. Ou pode chegar acelerado, já com muitas coisas novas por fazer. Mas em geral ele vai surgindo repleto de esperança, na ansiosa contagem regressiva dos segundos que antecedem a virada. Seja como for, para todos os começos, as promessas de Deus para nós emendam o ontem e o hoje, numa garantia de que, nessa transição, Ele continua como o Criador, reinventor dos começos, Senhor do tempo, autor do dia a dia e o nosso próprio princípio e fim. Esta campanha de 5 dias foi especialmente preparada preparado para você. Reflita sobre o novo ano que já está em andamento, né? Hoje é o terceiro dia, conforme já anunciado. Rememorando, por meio das Escrituras, as promessas de Deus, que não muda e nem deixa de abençoar. No primeiro dia, falamos sobre rebobinando o princípio. Entendemos como é que Deus criou o mundo, né? E nós chegamos ao entendimento de que Deus é o Senhor do tempo, Ele é o Senhor do começo. É Ele que teve todo o zelo, todo o capricho, todo o cuidado. Deus foi perfeccionista em cada detalhe de sua criação. No segundo dia, falamos sobre renascer. Este segundo dia foi totalmente impactante, porque Jesus, de acordo com Jesus, como é possível reinventar, renascer, ressurgir? Jesus, ele, ao lado de Nicodemos, ele teve o prazer de testemunhar pelo qual motivo a sua missão na Terra estava apenas começando, era o renascimento de uma nova oportunidade que nós, seres viventes, tivemos. E entendemos que precisamos, nesta campanha, renascer.
através das águas e através do Espírito. E hoje, neste terceiro dia, iremos falar sobre o Senhor do Tempo. Estar vivo significa experimentar a cada novo ciclo a dor e a doçura de ser quem somos. O autor de Eclesiastes reflete sobre os tempos dentro do tempo e medita sobre a completude e a diversidade da experiência humana. Graças ao tempo de Deus, pode-se derrubar e construir, abraçar e deixar ser abraçado, terminar e recomeçar. Eu gostaria de repetir: graças ao tempo de Deus, pode-se derrubar e construir, abraçar e deixar ser abraçado, terminar e recomeçar. E a pergunta que eu lhe faço hoje, meu irmão, minha irmã: como os desafios de um novo tempo podem ajudá-lo a desenvolver-se? Uau! Profundo esta reflexão. E meditando no primeiro livro, né? Vamos meditar em Eclesiastes capítulo 3, versos de 1 a 8. Tudo tem o seu tempo determinado, e há tempo para todo propósito debaixo do céu. Há tempo de nascer e há tempo de morrer. Tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou. Tempo de matar e tempo de curar. Tempo de derribar e tempo de edificar. Tempo de chorar e tempo de rir. Tempo de plantear e tempo de saltar. Tempo de espalhar pedras e tempo para se juntar pedras. Tempo de abraçar e tempo de afastar-se. De abraçar. Tempo de buscar e tempo de perder. Tempo de guardar e tempo de deitar fora. Tempo de rasgar e tempo de cocer. Tempo de estar calado e tempo de falar. Tempo de amar e tempo de aborrecer. Tempo de guerra e tempo de paz. Graças a Deus. Vamos compreender os versos e aplicar na nossa realidade, até porque o propósito dessa campanha é que nos coloque no trilho. São 60 dias para recomeçar, e este primeiro módulo faz com que a gente compreenda as promessas de Deus. No versos 1, o tempo, o seu tempo e há tempo. Há duas ocorrências da palavra tempo. Costumam ser interpretadas como momentos específicos e não como um período contínuo. A expressão debaixo do céu, ou seja, debaixo do sol, refere-se à vida na terra. Forte, né? No versos 2, os pares de palavras nascer e morrer, plantar e arrancar são apontados como acontecimentos naturais da vida e todos estão sob o comando do Deus vivo. Aqui trazendo a nossa realidade nesse versos 2, né, quando fala os pares de palavras, né, nascer e morrer, plantar e arrancar. Aqui a gente pode botar um exemplo clássico nosso, quando a gente se apega àquelas as coisas materiais mundanas que não dão certo, e você, só pelo fato de você ter plantado, cuidado, né, regado, e você está percebendo que Deus está fazendo com que você se desapegue daquele momento ali, é inevitável, porque está sob o comando de Deus. Então, meu irmão, minha irmã, quando esse relacionamento que já não está dando certo, que já tem a questão da briga, né, da evasão da privacidade, ofensa, xingamento, e Deus está lhe mostrando como essa campanha aqui, neste exato momento, que você deve seguir os conceitos dele, não tem como ir contra Deus. E é a mesma coisa você que está aí no trabalho, você não está sendo íntegro com o trabalho, né, faça jus
ao que está sendo proclamado. Você precisa entender que é Deus que está no comando de todas as coisas. É Deus. Você não tem como ir contra Deus. No verso 3, a expressão tempo de matar sugere que no plano de Deus há uma época específica para executar assassinos. Sim, Gênesis 9, versículo 6. E para seguir guerrear contra inimigos indicados por ele. Do mesmo modo, tempo de derribar significa que há um momento determinado para demolir muralhas, edificações de pedra, até mesmo nações. Isaías 5, versos 5. E Jeremias 18, versos 7 e 9. Eu queria fazer só um, entre aspas aqui, que quando fala, né, a época específica para executar assassinos. Naquela época, neste momento que existiam as batalhas, né, o Senhor da Guerra, que era assim que era o nosso Deus era conhecido, eu posso lhe afirmar que nos tempos de hoje, nós temos a época para executar sim, executar em orações. Você orar a favor daquele seu inimigo. Você orar por ele. Não pedir. Pedir a justiça de Deus, sim, mas não pedir a morte dele, o pior dele, a derrota dele. Não. Essa época específica para executar, que aqui na Bíblia eram os assassinos, né? Que estava lá em Gênesis 9, verso 6. Nós, hoje, com a nossa conversão em Jesus, nós executamos em orações, sim, orar por ele, orar por ela. Assim, a nossa oração consegue demolir muralhas. Consegue, sim, consegue. A nossa oração, ela tem um poder sobrenatural. Nós não sabemos usar a nossa fé. Essa é a verdade. Nós não sabemos usar a nossa fé. Nós temos, sim, uma arma poderosa que é a nossa fé, a nossa oração. Devemos exercê-la mais, a nosso favor e a favor daqueles que estão perecendo no mundo. No versos 4, chorar, rir. O plano de Deus inclui tanta tristeza como alegria. Os crentes não pranteiam do mesmo modo que os descrentes. 1 Tessalonicenses 4, versos 13. Mas não deixam de prantear. Mateus 5, versículo 4. Dançar e saltar são formas naturais de demonstrar alegria, prazer e contentamento pela presença do Senhor e pelas épocas de satisfação pessoal. Aleluia! Glória a Deus! No verso 5, em tempo de paz, pedras eram tiradas dos campos, permitindo o cultivo. Durante as guerras, eram atiradas a eles para que não pudessem ser usados. Quanto ao verbo abraçar, neste contexto trata do envolvimento sexual. No verso 6, guardar, deitar fora. Há uma época da vida em que as pessoas desejam acumular coisas para desfrutar delas e de suas lembranças. Um tempo depois, é necessário pensar em formas de livrar-se do que foi amontoado. Aqui eu pego o nosso exemplo clássico da gente estar relembrando o passado, né? Ah, naquela época, sabe, aquele rame-rame, o mimimi da vida, né? Quantas vezes fica claro que a gente precisa desapegar do passado, e aqui essa campanha trata justamente isso. Jesus, no nosso segundo dia, né, que era o renascer, e diz que nós devemos renascer para quê? Para aquela velha pessoa seja morta, enterrada. Deus está dando a oportunidade de hoje, meu irmão, minha irmã, de você desapegar tudo aquilo que te faz mal. No verso 7. Quando alguém recebia má notícias, era costume rasgar as próprias vestes para demonstrar a dor. 2 Samuel 13, 31. Quando findava a situação desagradável, era possível cocer de novo a vestimenta. No que diz respeito a estar calado e falar, leia sobre as duas maneiras de reagir ao tolo em Provérbios 26,
versos 4 e 5. Colocando aqui nos dias de hoje, quando a gente recebe uma má notícia, dependendo do seu estado emocional, pode até agravar-se uma depressão. Nós temos que estar preparados para curcer de novos a vestimenta. Você precisa estar preparado para revestir a sua armadura, para se proteger, para estar blindado, para estar preparado para as más notícias. Porque eu vejo assim, eu percebo assim, quando nós recebemos uma má notícia, você pode estar certo que Deus já está preparando uma coisa bem melhor para a sua vida. Aleluia, graças a Deus. Encerro a meditação no versos 8. Neste versículo, a primeira parte identifica o termo positivo amar antes e o negativo aborrecer depois. A segunda parte emprega a ordem invertida, o negativo depois o positivo, para terminar em paz. Amém e graças a Deus. Esse é o nosso Senhor do tempo. Há tempo para tudo. E chegamos agora ao último capítulo a ser lido e compreendido. Iremos meditar no livro de Jó 5, versos 17 a 27. E a palavra diz: eis que bem-aventurado é o homem a quem Deus castiga. Não despreze, pois, o castigo do Todo-Poderoso, porque ele faz a chaga e ele mesmo a liga. Ele fere e as suas mãos curam. Em 6 angústias te livrará, e na 7ª o mal te não tocará. Na fome te livrará da morte, e na guerra da violência da espada. Do açoite da língua estarás abrigado, e não temerás a assolação quando vier. Da assolação e da fome te rirás, e os animais da terra não temerás. Porque até com as pedras do campo terás a sua aliança, e os animais do campo estarão contigo. E saberás que a tua tenda está em paz, e visitarás a tua habitação, e nada te faltará. Também saberá que se multiplicará a tua semente e a tua posterioridade como a erva da terra. Na velhice virás à sepultura, como se recolhe o feixe do trigo ao seu tempo. Eis que isso já ouvemos. Aleluia, aleluia, já o havemos inquirido, e assim é, ouve-o e o medita nisso para o teu bem. Vamos entender um pouco o que o verso tem a nos ensinar, né? No verso 17, ele insinua que como o sofrimento de Jó era consequência do castigo de Deus por seu pecado, ele não deveria desprezar ou rejeitar aquilo que o Senhor tentava ensinar-lhe. Embora seja a vontade de Deus, às vezes disciplina as pessoas por suas iniquidades com dor e sofrimento. Aleluia. Estava errado em sugerir que este era necessariamente o caso de Jó. O título divino El Shaddai, traduzido como Todo-Poderoso, é usado 31 vezes no livro de Jó, mas apenas 17 vezes no restante do Antigo Testamento. Isso é uma grande verdade. Na dor, como Deus nos ensina a ser mais forte. Na dor, conseguimos enxergar que Deus é Todo-Poderoso, que o nosso Deus é El Shaddai. Na dor, Deus nos capacita. É verdade. É verdade, meu Senhor. No versos 18 a 22, ele afirma que Deus é o responsável pela dor e pelo refrigério. O Senhor curaria as chagas que provocara como disciplina. Quando Deus permite que a dor entre em nossa vida, não é para nos magoar, mas para nos refinar, a fim de que nós tornemos melhores.
Entendeu aí, meu irmão, minha irmã? Precisa ser mais claro? Nos versos 23 e 24, a presença de rochas em um campo podia torná-lo A presença de rochas em um campo podia torná-lo incultivável, segundo de Reis 3, 19 e 25. Assim, a expressão com as pedras do campo terá a tua aliança significaria estar em paz e harmonia até mesmo com as forças destruidoras da natureza, inclusive com os animais do campo. Quantas vezes, né, nesses nossos atos de desespero, a gente fala sobre as pedras no caminho, né, em nossos caminhos. Nem sempre as pedras é sinal de problemas, mas sim de paz e harmonia. E chegamos ao momento final dos versos 25 a 27. As frases se multiplicará em tua semente, e na velhice virás à sepultura. Eram bênçãos, vista como as mais preciosas no tempo de Jó. Uma família boa e numerosa, e saúde perfeita até morrer de velhice, rodeado por seus entes queridos. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Neste terceiro dia, antes da gente encerrar com a oração, fica claro em Eclesiastes e no livro de Jó que não adianta a gente acelerar as circunstâncias ou a tentar antecipar os fatos. Na verdade, Deus tem um tempo para cada coisa em nossas vidas. Meu irmão, minha irmã, você que está participando agora ao vivo nas nossas redes sociais ou através da rádio web ou WhatsApp, não vamos antecipar, não vamos tomar a rédea das situações, porque Deus está no controle de todas as coisas. Permita que Deus continue trabalhando em sua vida. Nós aprendemos que no início da campanha, rebobinando o nosso tempo, depois renascer, e agora esse tema tão importante, que é o Senhor do tempo. Ele é responsável por cada momento de nossas vidas. Amém e graças a Deus. Pai amado, bendito, obrigado, meu Pai, por esse terceiro dia, estar na presença do Seu Filho Jesus, meu Pai. Oramos, Pai, para que o Seu tempo seja cumprido em nossas vidas, porque o Seu tempo é o nosso tempo, meu Pai. Não queremos antecipar, não queremos colher resto deste mundo, queremos o melhor dessa terra, meu Pai. Estamos aqui nos livrando do passado, meu Pai. Estamos desgrudando das enfermidades. Estamos permitindo que o Senhor trabalhe dentro do Seu tempo, as nossas vidas, meu Pai. Estamos aqui pedindo a restauração da saúde, da família, das finanças, meu Pai. Porta de emprego, meu Senhor. Não queremos migalhas desse mundo, mas queremos o melhor dessa terra. Este é um ano da vitória, meu Pai. É um ano da conquista, é um ano que nós vamos não permitir que seja roubado pelo gafanhoto, meu Pai. Não queremos que nenhum mal venha acontecer, que venha cometer mais vidas, meu Pai. Estamos aqui nos entregando, nos doando, testificando que o Senhor é o nosso Deus, o único vivo presente, para todo sempre, meu Pai. Que o Senhor abençoe a cada um aqui. Que o Senhor abençoe cada um que está participando dessa campanha, na presença do Seu Filho Jesus. Amém e graças a Deus.